Tio, os outros batem, mas não quebra não, né? Hã? Quebra de ferro? Quebra? E os dos outros estão quebrando. Bate demais. Eu tô rindo da vez dele bateu no outro. Tá entregada lá em cima, né? Pode ir embora, foi embora. Ela só precisa do negócio do papel, só do... Quer pegar pro carro? Hã? Quer pegar pro carro? Acho que levar. Quer brincar mais um pouquinho? Tem outra bateria lá. Hã? Pega a outra bateria lá. Tem uma preta lá, pega aquela preta. Me choveu, tá? Eles jogam bem? Começou com 8, 5 minutos agora. Só dá pra gravar mais 3 minutos, hein, Andy? Vamos pegar um lanche agora? Então dá um stop aí. Vamos, pai. E o outro bateu. Não dá ré não, esses carrinhos? Não dá. E aí, como é que é? Aquele Supra dá ré? Ah, é difícil, hein? Não dá não. Tá, acho que brincaram aqui de gasolina. Olha por que não dá ré esses carrinhos? Não dá, Roberto. Por quê? Porque o anteragem é diferente. Eles perguntam? Hã? Ela perguntou o canal. É? Perguntou o canal? Acho que é. Eu não sabia, né? E aí? Ah, tá bom, ué. Vamos,